pessoal, eu tô aqui em Miami, no Williams Island, nesse lugar maravilhoso, lotado de quadra, com o Rubens, que é um viciado em tênis e tem um círculo de amigos enorme, todos viciados também, né? E ele promove esse torneio aqui nessas quadras faz quantos anos, Rubens? Esse aqui é o sétimo ano. Sétimo ano. Ele vai contar agora pra gente um pouquinho de como que ele estrutura esse torneio e de todos esses amigos que eu vi aqui, essa turma maravilhosa. Esse festival do tênis é bacana, né? É um jeito da gente encontrar os amigos, confraternizar. E o Ricardo Guimarães, que é o aniversariante. Então nós estamos fazendo o RG57. Teve o RG50, 51 e o RG57, né? Então trazemos essa turma toda de Belo Horizonte, alguns de São Paulo, e dividimos umas duplas aí, fazemos um sorteio mais ou menos, né? Uhum. No fim, essa festa está bem bacana, depois temos entrega dos troféus, uma cervejinha, um champanhe, então é muito bacana. Me falaram que esse evento ele dura 3 dias, um de torneio, um de jantar e um de um passeio de barco, todo mundo junto, é isso? É, o final do aniversário do Ricardo, temos jantar, teremos amanhã o jantar, começamos com o torneio hoje, e na quinta-feira, São Pedro vai ajudar, vai dar um tempo bacana, nós terminamos com um passeizão de barco, abrimos um champanhe, fazemos uma bagunça, cantamos parabéns, então é que muito bacana. Muito legal. Próxima vez vocês têm que incluir as mulheres para a gente poder jogar com vocês. Não, a gente até gostaria, mas sabe que a gente não consegue o número de mulheres igual de homens? Só trazer de São Paulo. Aí tem, né? A gente tem uma turma enorme. Então, Rodrigo, elas vão ficar responsáveis de trazer o ano que vem, nós vamos entrar em contato, elas vão trazer a turma dela, vai ter masculino e feminino, isso é mais atual. É isso aí. Sem preconceito. É isso aí, né? Fechado. Tá. Obrigada, bom? Rubens. Um prazer, um abraço, viu? Abraço a você, viu? Estou agora com o Ricardo, do Banco BMG. E o torneio que o Rubens acabou de explicar chama Torneio RG. Explica um pouquinho pra gente o que é esse torneio. RG é Ricardo Guimarães. Isso é meu aniversário. Por coincidência, é hoje, é 27 de março. Parabéns! Obrigado. E é uma turma que vem aqui para Miami, a maioria do pessoal tem casa, tem apartamento aqui em Miami, e a gente vem também para assistir o Miami Open. Ah, claro. E aí aproveitamos esse grupo de pessoas que estão aqui e a gente faz esse torneio nosso, todos de Belo Horizonte, todos amigos em Belo Horizonte. A gente tem o nosso torneio próprio lá na quadra do Rubens, em Belo Horizonte, e a gente junta aqui em torno de 30, 40 pessoas todo ano. Quer dizer, faz 7 anos que você comemora seu aniversário aqui. Faz 7 anos. Começou quando eu fiz 50 anos, foi o RG50. E a partir daí nós fazemos, desde então, até esse que estamos, RG57. E se Deus quiser, vamos manter por muitos e muitos anos. Ano que vem a gente quer estar aqui também para participar. De repente a gente faz um torneio de dupla mista. Vocês vão estar. Vamos fazer sim, é importante também. As mulheres participam, elas são companheiras, são amigas nossas e importante para nós. Obrigada. Queremos isso também, tá? Obrigada, é um excelente incentivo para o esporte. Obrigado a vocês. Obrigada.